dizem que torcer é uma forma de sonhar. E alguns sonhos recomeçam a cada ano. Bola em jogo para você ligado na Globo! Eu tenho uma pergunta para você. Neste ano, qual o seu sonho do futebol? Um jogo para a história! É ver a arrancada final da seleção nas eliminatórias da Copa? É uma avalanche brasileira! É levantar a cabeça da taça do Brasileirão? Limpo! Bateu! É cravar o nome do seu time na história da Copa do Brasil? Gol de goleador! Ou é realizar o sonho esperado há 20 anos? A sexta estrela no peito. Esse grito está prisionado no peito. Na primeira Copa do Mundo da história a acontecer no fim do ano. A Copa do Mundo do Catar. Então gritemos, é do Brasil! Seja qual for a sua camisa, sonhe. Bola pra frente. Em 2022, vamos colocar nossos sonhos no ar.